Eu sou o Gleiston Guinner, nós estamos no Circo de Nápoles e esse é o programa Câmera Livre. Eu sou o Beto Pinheiro, proprietário do Circo de Nápoles, que todos de Jundiaí região conhecem. Nós estivemos aí várias vezes na Frederico Zanã, estreando o nosso circo. E levando alegria a todos. E somos de circo já há mais de 30 anos, né, na luta aí. Hoje tem as crianças, meus filhos, que estão tomando conta do circo. É, já tenho netinho. Então é uma vida maravilhosa. A vida de circo é uma vida, às vezes, difícil para as crianças, porque temos que matricular as crianças de escola em escola, às vezes paramos pouco tempo na cidade, mas, tirando do outro lado, é uma vida gostosa e a gente faz com muita satisfação. Eu queria também destacar as atrações do Circo de Nápoles, né? O Circo de Nápoles é um circo que tem muitas atrações, como os trapezistas, os palhaços. E temos também essa atração da Romênia, que é um avião que decola em pleno picadeiro, fica voando sobre o circo com os trapezistas fazendo as suas acrobacias. E é um número muito especial e que breve estarão aí. Vocês já viram e vão ver de novo. Eu gostaria que você colocasse na Câmara Livre aí
esse grande número, essa grande atração da Romênia.
quero lembrar a todos também que o Circo de Nápoles vai estrear em Campo Limpo Paulista. Nós estamos atualmente na Marginal Tietê, ao lado da Leroy Merlin e da Telha Norte, na Marginal Tietê, em São Paulo. E vamos levar este mesmo espetáculo, essa mesma equipe, para Campo Limpo Paulista na quinzena de dezembro. Vai ser uma grande estreia e convidamos a todos aí, o povo da região e de Jundiaí também.